Agora vamos lá fora, mais uma vez conversar com a Fernanda Xavier, porque tivemos um passeio ciclístico histórico aqui na cidade de Paranaguá, um evento que foi produzido e também programado pela TVCI, um evento que contou com o apoio da Prefeitura de Paranaguá e também da empresa pública Portos do Paraná e que reuniu muita gente, né, Fê? Você acompanhou de perto, você tem propriedade para falar como é que foi esse passeio ciclístico aqui na cidade Mãe do Estado, né? Seja novamente bem-vinda. Olá novamente, PR, realmente, né, um passeio super histórico, o primeiro aí para dar uma largada de muitas edições aí que a gente espera realizar, né? Você estava lá comigo, a gente cobrindo esse passeio, esse primeiro passeio, e realmente muita gente ali reunida, sábado de manhã já colocando a saúde em dia, depois podendo ali participar da hora dos sorteios, né? Que eu acho que foi o momento que todo mundo estava esperando bastante. E aí, PR, 500 pessoas mais ou menos de bicicleta, juntando com o pessoal lá do parque, todo mundo junto, mais ou menos 1.000 pessoas participando desse primeiro passeio ciclístico Porto Cidade. Realmente foi um sucesso, a gente agradece, né, a participação de todo mundo. Inclusive, a gente preparou uma matéria especial conversando com o pessoal, vendo o que eles acharam, mostrando a música, o sorteio. Então agora a gente vai conferir para mostrar para o pessoal de casa, que numa dessa não pôde participar, ou até para quem participou e quer rever, né? Então agora a gente confere a reportagem completa. O sabadão foi de muito sol em Paranaguá. Logo cedo, já às 8h30 da manhã, os participantes do passeio ciclístico começaram a se concentrar na Praça do Guincho. Lá, ganharam um kit personalizado com uma sacochila e uma garrafinha de água. Com o pessoal reunido, a largada foi dada às 9h30 da manhã. E durante todo o trajeto, de 7 quilômetros até o aeroparque, as ruas da cidade foram tomadas pelas bicicletas e também pela disposição contagiante de todo mundo. E foi com essa animação do Tony Lagos que o pessoal foi guiado para chegar mais ou menos depois de 40 minutos aqui no aeroparque. Foram mais de 500 pessoas participando desse primeiro passeio ciclístico Porto Cidade. E o melhor é que as comemorações do aniversário do Porto não param por aí. Aqui no parque, eles vão poder curtir muita música, atrações e no final da tarde ainda vai ter o show da Esquadrilha da Fumaça. O evento foi em homenagem aos 88 anos do Porto de Paranaguá e reuniu várias famílias da cidade. Hoje eu vim passear com a minha neta e adorei o passeio, estava ótimo. Espero ter mais vezes esse passeio para a gente poder se divertir. As crianças não ficaram de fora e também participaram com suas bicicletas. A Arielle, que sempre anda de bike no quintal, esperou ansiosa a semana toda pelo evento. Ah, foi bem legal, assim, mas teve que pedalar muito. Chegou cansada? E quem já tem o espírito de atleta não pensou duas vezes antes de participar. Amantes do esporte e grupos de pedal marcaram presença. Eu pedalo todos os dias, né? Faço aí 2, 3 horas todo dia. Eu estava esperando muito, né, para essa data de hoje, que ia ter bastante coisa. Um evento legal que está sendo aqui em Paranaguá. Valeu a pena. Valeu a pena. Foi tranquilo, foi muito bom, né? E tô de parabéns, né? A equipe, a GCM, né? Que ficou ali, né? Cuidando das pessoas. Tô de parabéns mesmo. Na chegada no aeroparque, depois de tomar aquela aguinha para refrescar, todos os ciclistas ganharam medalhas e também acompanharam o sorteio de prêmios. Ao todo, foram 3 bicicletas sorteadas e diversos vouchers para usar na cidade. O seu Humberto, que é estivador, não perdeu o evento em homenagem ao Porto e ainda foi o primeiro sortudo a ganhar uma das bicicletas. Muito feliz, né? Muito feliz. Fui sorteado já logo de primeira, já. E valeu a pena, pô. Principalmente com esse prêmio, né? O passeio ciclístico foi realizado pela TVCI com o apoio da Prefeitura de Paranaguá e da Portos do Paraná. A edição foi apenas a primeira de muitas que estão por vir. Para o primeiro evento, achei assim, que foi realmente sucesso total, com essas 500 pessoas participando. Além da nossa expectativa, né, um sábado de manhã, a gente sabe que tem muita gente trabalhando, né, então a gente realmente achava que não ia vir tanta gente, mas
né, felizmente deu esse saldo super positivo para a gente. Então, eu creio assim, que o que fica é a vontade de fazer mais um. Não sei nem quanto tempo nós não temos um passeio ciclístico na cidade. Então, a volta do passeio ciclístico é muito importante. A cidade do Paraná que tem mais bicicletas. Se for fazer o levantamento, passa de 100 mil bicicletas só dentro de Paranaguá. Uma cidade que utiliza muito as bicicletas. E essa parceria do Porto, da TVCI, da Prefeitura, organizando novamente o passeio ciclístico, é muito importante para a cidade. O evento reforça muito a questão da relação Porto-Cidade, uma relação tão importante que o Porto tem com Paranaguá, com a saída do evento lá de onde iniciou o Porto de Paranaguá, quase 90 anos. Então, é um evento que é muito importante, porque o Porto de Paranaguá tem sua importância com a cidade, principalmente na questão econômica, né? Na geração de empregos, na arrecadação de impostos. Enfim, gera economia. O Porto fez 58 milhões de toneladas em 2022 e é um porto referência no Brasil. Então, essa relação com a cidade, com a população, poder fazer essa ligação e reforçar cada vez mais é muito importante para Portos do Paraná. O evento seguiu durante toda a tarde no Aeroparque, com apresentações musicais, além da presença da Feira do Agricultor e dos feirantes da tradicional Feira da Lua. Ao todo, foram mais de 1000 pessoas reunidas ao longo do dia. E para fechar, com chave de ouro, o dia de celebração, a Esquadrilha da Fumaça deu um show no céu. Então é isso, né, Pierre? A reportagem já diz tudo, um super sucesso e a gente agradece novamente todo mundo que participou. Volto com você. Muitíssimo obrigado, Fernanda Xavier. Muito obrigado a todos que participaram desse evento histórico aqui na cidade mãe do Paraná, em comemoração ao Porto de Paranaguá, aos 88 anos do Porto. E olha só...